Eu queria que você observasse o que vai acontecer nessa história quando alguém ousa desafiar a autoridade de Deus. Nós vamos dar uma olhada na vida de um profeta, um homem de Deus, Jonas, filho de Amitai, e ele é alguém que nos dois primeiros versículos ah, diz que a palavra do Senhor veio até Jonas e disse a ele: Levanta-te e vai à grande cidade de Nínive e clama contra ela, porque a sua malícia subiu até a mim. Nós estamos olhando o um momento onde o Todo-Poderoso, o criador de todas as coisas, Aquele que tem autoridade sobre tudo, todas as coisas estão debaixo de seu controle, estão sob seu domínio. E esse, com tanta autoridade, diz a um mortal uma missão que ele deseja cumprir, e esse mortal resolve desafiar a autoridade de Deus. Ele resolve que acha, ou, ou ele pensa, que a ideia dele, ou os planos que ele tem para aquela nação, é melhor que os planos de Deus. E ele revela isso no último capítulo. Jonas diz por que é que não queria ir a Nínive, lá no capítulo 4. Mas quando. Nós olhamos para essa situação. A primeira coisa que eu quero que você entenda é que quando uma autoridade é desafiada e ela é autoridade de verdade, haverá uma punição. Uma autoridade só é autoridade de verdade quando ela pune pune com disciplina, simplesmente quando nós disciplinamos. Nossos filhos, quando nós disciplinamos alguém, quando infringe uma lei, ou quando não respeita uma autoridade, eu já usei o exemplo aqui do radar e da placa de velocidade. Nós não respeitamos a placa por um simples motivo, porque nela não há autoridade, mas quando passamos por um radar, Onde está a autoridade do radar? Ele não era um ser vivo, ele é um objeto como uma placa. Ele não vai me abordar, como a placa também não vai. Qual é a diferença da placa para o radar? É que a placa não tem autoridade, ela apenas estabelece uma informação. Ela não pune. O radar não. Todos nós sabemos que se passarmos por ele numa velocidade superior ao que a placa que está perto dele indica, note que andar perto de alguém que tem autoridade pode conferir a você autoridade também. Todas as vezes que desafiarmos, por exemplo, a autoridade da gravidade e pularmos de uma altura indevida, nós vamos pagar o preço de uma torção no tornozelo, de uma quebra de um osso. Desobedecer uma autoridade e aqui hoje eu quero me concentrar na autoridade de Deus, nas orientações de Deus e o que acontece com a vida das pessoas e pior, o que pode acontecer com pessoas que não desobedecem a Deus, não quebram os princípios, mas vão estar perto daquelas que quebram. Eu vou mostrar para você hoje o perigo de tentar ajudar alguém que Deus está tratando, o perigo de se aproximar de pessoas, de se associar, de se conectar com pessoas erradas, porque esse às vezes tem sido um simples erro de algumas pessoas. Ah, eu me casei com a pessoa errada. Cara, tu estragou, estragou tua vida para sempre. Mesmo que você se separe, isso ainda vai ser um problema para você enquanto você viver. Nós estamos aqui lidando com um homem que recebe uma instrução de Deus. E ele resolve que não vai obedecer, ele resolve que não está a fim de acatar, ele resolve fugir para um local oposto do que Deus o tinha enviado, Deus o manda a Assíria, no território de Nínive, e ele vai pegar um navio para Tassi, para a Espanha, né? no sentido oposto, é isso. Jonas é alguém que vai desafiar a autoridade de Deus e se ele vai desobedecer a Deus nós vamos descobrir o que é que acontece com esse indivíduo. O verso 3 dá para colocar para mim por favor na tela que aí todos acompanhe e Jonas se levantou para fugir de diante da face do senhor para Tarsis descendo a Jope, achou um navio que ia para Tarsis, pagou pois a sua passagem, desceu para dentro dele, para ir com eles para Tarsis, de diante da face do Senhor verso 4 mas o Senhor mandou ao mar um grande vento, e fez no mar uma grande tempestade, e o navio estava para quebrar-se volta para o 3, para ficar mais claro, preste atenção Geograficamente, geograficamente, ele já começa a descer. Jonas já começa a viver uma queda, sim, certo? Na geografia, ele já sai lá de cima, certo? E desce para Jope. Seu propósito é fugir da presença do Senhor. Eu não sei se você viu, mas ele desce para o navio, ele desce para o porão. Se você olhar a vida de alguém que planeja desafiar a autoridade de Deus, ela é um ambiente de autodestruição, de contagem regressiva. É só uma questão de tempo até essa pessoa implodir ou explodir. Tanto faz. Olhar para alguém que resolve fazer o oposto do que Deus orientou, desafiar as leis de Deus, desafiar as instruções, a autoridade Daquele que sabe o que está dizendo e o que está fazendo, é loucura. Essa é a grande verdade. Ele já começa uma queda, ele já começa a descer. Todas as expressões que indica, quer geograficamente, né? quer ao descer, simplesmente um nível é, do convés para os aposentos, dos aposentos, para o porão, tudo isso vai dando a conotação de que às vezes quedas drásticas, como parar no fundo do navio ou no fundo do mar, dentro de um ventre de um peixe, é o ápice dessa história. Mas eu gostaria de lembrar a vocês que pequenas quedas, que pequenos prejuízos, que pequenos danos já estavam acometendo a história de Jonas antes dele parar no fundo. A grande verdade é essa. Ele já começa a perder algumas coisas. A caminhar num, é, numa rota não é? onde dá uma conotação de perda. É isso que ele faz. Mas o interessante é que ele compra uma passagem para Tarsis, num navio que está atracado em Jope. E quando o capitão daquele navio vende um ingresso para Jonas, ele não imagina o que vai acontecer. Ele não sabe quem é aquele cara que está entrando na vida dele, no barco dele. Ele não sabe quem é aquele camarada que está se misturando com sua tripulação, com seus passageiros, com suas bagagens, com suas cargas. Quando alguém que desafia a autoridade de Deus vai viver a sua vida, ele começa a levar para o buraco, ele começa a atrapalhar a vida das pessoas que vão estar por perto dele. Viver perto de alguém que não quer viver segundo as instruções de Deus, a autoridade de Deus. É ficar na rota de colisão dos destroços. É como um furacão que entra no ambiente e pega aquilo que estava consolidado, joga para o alto e arremessa em todas as direções. E quem estiver por perto, inevitavelmente, sairá ferido daqueles destroços. Fique perto de alguém que não quer viver segundo os preceitos de Deus. E você vai ver se não sobra para você, se não sobra para sua família, se não sobra para os seus negócios, se não sobra para o seu ministério, se não sobra para seu casamento. Quando Jonas entra naquele barco, o barco está sentenciado aí para o fundo. Por isso, eu estou cansado de dizer na igreja. Quem aprende a selecionar relacionamentos. Quem aprende a ser seletivo nas pessoas que farão parte de sua intimidade. Inevitavelmente viverão uma vida mais fácil. Pessoas desobedientes, tóxicas. Vão atrapalhar sua vida. Segundo a Bíblia, a vida por si só já é difícil. No mundo tereis aflições. E nós não precisamos de complicações, porque segundo a Bíblia, nós já temos o inimigo, o Satanás, o pai da mentira, ele tem anjos a seu serviço, e muitas pessoas ainda complicam, dando ou se permitindo estar à margem de pessoas. É isso. Jonas entra, entra no navio daquele camarada, ele não desobedeceu a Deus. O capitão do navio, a única coisa de errado que ele fez foi deixar uma pessoa indevida participar de uma forma tão próxima de seu barquinho. E pega esse barco hoje e coloca a sua vida, coloca a sua história. Jonas entra e vai dormir. Sim, ele pagou a passagem, isso, ele é um passageiro. Ele não é um tripulante, ele não está ali para prestar serviço, ele vai lá para o porão, arruma um lugarzinho gostosinho, quentinho e se deita. Quem é esse? Esse é o camarada que desafiou a autoridade do Eterno. Será que ele pensa que um navio, será que ele pensa que uma direção oposta vai protegê-lo do Todo-Poderoso e daquele que tem tudo? Em suas mãos? Não. Uma tempestade começa a assolar o navio. O navio de quem? O navio de todo mundo que está lá. Uma pessoa atrapalhada pode atrapalhar a vida de uma multidão. Uma pessoa indevida pode atrapalhar todos os seus negócios, toda a sua história. É assim que funciona, é isso que nós estamos vendo. O que devemos olhar numa pessoa? Qual é o comprometimento que essa pessoa está desejosa de obedecer a Deus? E por mais que ela não seja perfeita, nós já sabemos o que ela quer, e se ela quer, ela faz parte de meu destino, se ela não quer, o máximo que ela pode fazer é parte da minha agenda. Tem gente que vai cruzar seu caminho e só fará parte da sua agenda. É só para fazer negócio. É só para sentar numa mesa. É só para trocar alguma coisa. É só para viver um momento. Não coloque gente de agenda em destino. Aprenda isso. Quando Jonas entra no barco, já era. Os inocentes vão pagar. Que inocentes. Hum. Você pode até falar os inocentes do barco, mas onde os inocentes da vida? Onde eu quero aplicar hoje? Se a Bíblia me diz que antes de, de receber alguém eu devo saber, olha bem, bendito é aquele que vem em nome do antes de saber quem é aquela pessoa, é mais importante saber quem foi que mandou ela para a minha vida. Ela vem da parte de quem? Se não vem da parte de Deus, eu não recebo, pelo menos para destino. É assim que funciona. Quando nós olhamos para esse ambiente, o que estamos vindo? Uma tempestade para quem? Para Jonas? Não. Agora ela não é mais para Jonas. Ela é para Jonas, para o capitão do navio. Ela é para todos os tripulantes. Ela é para todos os passageiros. Ela é para toda a carga. Ela é para todo mundo. Já viu quando você olha para a sua vida e diz o que está acontecendo, meu irmão? Eu estou envolto. Esses dias não tinha nada. Hoje parece que o mundo se virou contra mim. Provavelmente tem um problemático perto de tu. Isso você tem que tomar muito cuidado, porque às vezes o problemático não, não está perto de você. Ele é você. Você conhece gente que é só chegar, parece que a confusão é companhia. Vem de caravana. Chega alguém dez minutos depois, toma uma fofocada dos infernos. De onde essa fofoca veio? Essa praga que chegou aqui. O príncipe da fofoca. Ô oh, pastor, não pode chamar a gente de praga. Eu chamo praga, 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 praga. Jesus chamou raça de víbora, suas pragas, suas pestes, cipuco caiado, eu sou discípulo dele. Dá uma olhada. E sabe o que é pior? O barco vai afundar, a tempestade está cada vez aumentando, aumentando, e aumenta a tempestade, aumenta a tempestade. E onde o Jonas está? No porão, porque às vezes o que vai te levar para o fundo não está no convés, é difícil de ver, você tem que procurar. Você sabia que antes de jogar Jonas fora, jogaram a carga inteira? Você sabia que antes de jogar Jonas fora, perderam tudo que não precisava perder? Era só ter jogado Jonas fora primeiro. Mas quem não tira o mal primeiro vai perder muita coisa de bem vai perder relacionamentos de bens, casamentos de bens, filhos de bens amizades abençoadas bens materiais às vezes o que está levando você para o fundo o que está te prejudicando está escondidinho lá dentro de tu dormindo te levando para o fundo é aquela mágoa aquele ressentimento que você nem lembra passa até despercebido e aquele mau hábito que você tem aquela companhia ruim sabe que fica lá na sua vida sim nem parece que é ruim o Jonas está lá dormindo e as coisas estão indo embora. Joga a carga aqui, vamos dar mais flutuabilidade ao navio. Vamos ver se o navio não afunda. O problema não é a carga, o problema é a, a infração. Sabe? Alguém ultrapassou a autoridade do eterno. De Deus não se zomba. Ninguém escarnece de Deus. Tudo que você plantar, você vai colher. É meio filosófico, mas funciona assim. A vida é como um eco. Se você não gosta do que está ouvindo, é só mudar o que tu está gritando. É tempo de aprendermos com essa lição. Tá lá, joga carga, joga tudo, perdi isso, perdi saúde, perdi casamento, perdi os filhos, perdi o emprego, perdi carro, perdi crédito, perdi, eu só vou perdendo, eu só vou perdendo, mas por que, que eu preciso perder isso tudo? Porque tem um Jonas aí dentro, acorda e joga isso, pastor, que Jonas é esse que eu ainda não sei, às vezes é o, o, o Jorge, o seu namorado. Jorge, pastor, mas o Jorge... Pô, mas o Jorge é o único namorado que eu tenho. Ele é tão bom, pastor. Ele só não quer casar comigo e pega eu. Assim, fora do casamento. Mas o Jorge é tão bom. Então vai para o inferno com o Jorge, eu sei, o Jorge, o satanás. Um... Dá raiva, me perdoa. Quer viver com gente que não quer viver com Deus e quer ter vida mansa? O negócio é diferente, gente. Localiza hoje o que, que é. Essa hum, compulsão por compra. Compra, compra, compra. Pastor, estou todo endividado. Cara, feliz. Compra tudo. Está capim pegando fogo. É financiado. Como é que paga? Sim. Dá uma olhada hoje. O que, que é que está nessa sua vida? Essa preguiça sua. Preguiça, preguiça, preguiça. Acorda meio dia cansado. Nossa, que cansaço, o que foi? Sonhou que estava trabalhando? Deve ser. Sonhou e agora acordou cansado. Nós precisamos dar uma olhada e localizar o que é que está levando nossa vida para o fundo. E normalmente vai ser algo que está quebrando uma autoridade. Ou seja, aquilo que Deus disse para eu não fazer, eu estou fazendo. E aquilo que Deus disse para eu não fazer. Eu faço. E o que ele diz para mim fazer, eu não faço. Achando que vou sair leso dessa brincadeira? Ah, tem gente que peca e ainda fala assim: ah, é? O senhor vai me corrigir com uma palavra dessa? Então eu não volto mais aqui nessa igreja. Entendeu? Eu vou para o inferno, o senhor vai ver só. <laughs> Deus olha e diz. É porque ele não vai falar, mas se fosse eu, eu falava, vai com Deus. Ô, gente, não dá para brincar. Sei que você está cansado depois de um dia exaustivo, um ambiente hostil para você estar tá na igreja. Você não veio aqui à toa. Você veio para buscar uma palavra de vida, então sai daqui para colar, colocar essa palavra na sua vida, para viver o extraordinário de Deus. O capitão do navio começou a procurar, porque ele já jogou... Tudo! Fora! E a tempestade está lá, fundando. O pessoal gritando, faz alguma coisa, faz o quê? Hum. Foi lá no, no porão, está o Jonas quietinho. Fala para quem está do seu lado assim, já achou o seu Jonas? Eu vi uma mulher olhando para o marido, fazendo assim, ó. Estou brincando, viu? Olha só. Lá no porão do navio, quem é que está lá? Quem é que está lá? O Jonas. O capitão do navio chega lá e diz: Acorda, ô oh, dorminhoco. Nós vamos afundar. Vamos dar um pulinho. Lá no convés, rapaz. Cada um está clamando ao seu Deus. Você quer resolver as coisas? Tire. Da escuridão, do porão, e leve para o convés, com meias verdades você não resolve nada, traga logo a situação para a luz. Aliás, a grande guerra da Bíblia é isso: trevas e luz, luz, conhecimento, trevas, ignorância, mentira, obscuridade. Quando ele vai lá nas trevas e pega Jonas do porão, Aquilo que estava querendo me levar para o fundo, afundar meu casamento, afundar minhas, né? Minha família, meus negócios, minha igreja, meu ministério. Tira, querido, e traz para a luz, põe aqui no convés, na luz do dia. Quem é você, meu irmão? O que, que você está fazendo aqui? De onde você veio? É isso. E nesse momento, Jonas começa a narrar. Eu sou hebreu, desobedeci a Deus que me mandou para Nínive, comprei uma passagem, entrei nesse barco e agora essa tempestade está acontecendo por minha causa. Agora ele já sabe o que é, sim ou não? Sim ou não? Mas e a carga? Ele vai apanhar de novo? Não, né? Vai não. O que ele perdeu, ele não tem de novo. Ele não dá para ir lá e recuperar. Olha o dano. E quem foi que deu esse prejuízo inteiro? Alguém que resolveu desafiar a autoridade do Eterno. Preste atenção: ninguém, ninguém tem autoridade para trazer prejuízo para a sua vida senão você. Se você acha esquisito, eu também acho, mas vamos lá, Labão e Jacó. A partir de hoje, Jacó, eu vou te pagar, seu salário vai ser de todo o meu rebanho: as ovelhas e vacas, ah, todo o gado que for salpicado e malhado, ele vai te ser por salário, mas ele tinha mandado os filhos separar. Todo salpicado e malhado, para que Jacó não prosperasse. Mas a Bíblia diz que o gado e boa parte dele, e os melhores, começaram a nascer salpicados e malhados. É lógico, uma atitude de Jacó. Mas o que eu quero que você entenda é o seguinte: se Deus estiver contigo, o deserto tem que te fazer prosperar. José era solteiro. A mulher de Potifar se ofereceu para ele. Ele não precisou se deitar com ela, mas teve uma esposa. Potifar era rico. José não precisou mexer em nada dele e se tornou governador do Egito. Porque se você José não para sol... princípio e entende o poder da autoridade, os céus se movem a seu favor. É isso que nós precisamos entender. Quando nós estamos olhando o que estamos vendo, agora a verdade está ali, mas o prejuízo também está. Só não está havendo reclamação nem críticas nesse ambiente, porque tem algo muito maior em jogo: vidas. E quando vidas estão em jogo, a carga não é questionada. Ninguém está ali perguntando sua mala que eu joguei dentro d'água, a culpa é. Não, porque tem algo muito maior em jogo: a vida. Isso. Se aquele barco afunda, a vida se extingue. De quem? Do capitão do navio e de todos. Porque o grande segredo de toda essa história, dessa viagem, desse barquinho, dessa tempestade, dessas autoridades ou dessa autoridade que ouvimos e que devemos obedecer, o que está em jogo é vida, é alma ou morte, inferno ou perda. É isso. Quando Jonas diz quem é o que fez, ele diz assim: só tem um jeito de isso ser resolvido. Vocês precisam me arremessar para fora do navio. Mas como assim? Se você é o problema, pule. Ele não ia fazer isso primeiro porque era suicídio. Ele não ia cometer uma insanidade dessa, mas ele tá dizendo para quem está dentro do barco: se você quer resolver esse problema, me joga fora, me tira de dentro de você, porque o problema não vai embora sozinho, não, irmão. O problema você tem que expulsar ele da sua vida, você tem que mandar ele embora, você tem que botar ele naquela tábua, no convés, empurrar ele com a espadinha e falar: querido, vaza. Porque meu barco vai chegar do outro lado, porque o meu capitão é o senhor dos exércitos, o rei dos reis, o senhor dos senhores. Mas você sabe que a situação às vezes é tão desafiadora que tem gente que cria vínculo com o Jonas. E que tem pena. Não quer colocar ele para fora. Ah, pastor, o Jonas é tão legal. Vamos ver aí se dá para ficar com ele. Pois é, querido, não dá para ficar. Não dá para viver vida dupla. Você quer viver com Deus? Está lá. Elias, no Carmelo. Josué, até quando coxeareis entre dois deuses? Se Baal é Deus, seguiu. Se o Senhor é Deus, seguiu. Disse Elias. Josué disse: oh, Vamos lá. Quem vocês querem seguir é o Deus, é? das outras nações, ou. O nosso Deus, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Você quer resolver um problema? Então resolva. Não quer? Dê paliativo. Está assim de gente dando paliativo. Qual é o problema de um paliativo ou de uma dose equivocada? É que você potencializa o problema. Todas as vezes que um médico, por exemplo, passa uma dosagem e um período. E logo depois que você começa a tomar o remédio, você nota que os sintomas desaparecem. Muitos, vendo os sintomas irem embora, imediatamente interrompem a dose. E quando eles interrompem a dose, inevitavelmente, o problema começa a se potencializar. Aquilo que estava trazendo mal se potencializa, se fortifica, e aquela dose pode não ser mais suficiente. E quando você vê aquilo que era pequeno se potencializou e acabou matando você a algo que seria de fácil resolução se fosse tratado da maneira que deveria. Hoje as pessoas estão brincando com amizade, com relacionamentos, com conselhos. Estão brincando com uma série de coisas e o que está em jogo é a sua vida. É você que coloca para fora. As pessoas entram no meu gabinete me pedindo conselho. O máximo que eu posso fazer é, às vezes, conseguir identificar um Jonas que eles não identificam. E dizer para eles o que eles têm a fazer com aquele Jonas. Mas a decisão de lançá-lo fora de seu navio e de sua vida não é minha. A mim já me basta descobrir os meus Jonas. E lançá-los para fora da minha vida, tudo aquilo que quer prejudicar meu casamento, que quer prejudicar minhas finanças, que quer prejudicar minha saúde, que quer prejudicar meus negócios. Eu tenho que entender isso com muita dificuldade. Aqueles homens amedrontados, é verdade, por quê? Porque eles estão medindo, eles estão jogando para fora um cara que fez os céus conspirar contra ele, olhe bem, Jonas está dizendo que tem um mar revolto, Jonas está dizendo que tem vento soprando, de forma né, extraordinária, porque ele resolveu não reconhecer a autoridade, ou desobedecer uma autoridade, eu preciso que você entenda onde pode parar a vida, os negócios, a família, de alguém que resolve burlar essa autoridade. Agora o barco está vazio. Pelo menos de coisas valiosas, no que diz respeito a, a, né, aos valores humanos. O que tem ali agora. É só coisa que é valiosa para Deus, alma. E Jonas sai do navio. E quando ele sai do navio, lançam ele fora, acabou. Você pensa que eu estou querendo continuar a história falando de Jonas? Você acha que eu vou contar o tempo que ele ficou na, no ventre do peixe? Que eu vou falar que ele foi. Para Nínive, e a história toda, e tudo, eu? Não, eu não vim aqui para falar com vocês do Jonas, eu vim aqui para falar para você e para mim, fique cuidado, tome cuidado para não ter um Jonas perto de você, tome cuidado para não deixar alguém com esse tipo de comportamento se aproximar, porque a proximidade desse tipo de pessoa com esse tipo de comportamento inevitavelmente vai te trazer sérios perigos. O mais rápido que você puder faça uma seleção, sabe, das pessoas que estão margiando a sua vida, que estão tentando comprar o um ingresso para entrar aqui, para fazer parte. Para entrar na sua casa, para ouvir sua intimidade, para sair com você, vai dando uma olhadinha nisso. Porque a hora que der problema para essa turma, inevitavelmente, os destroços acabam nos atingindo. É muito importante sairmos daqui hoje. Por quê? Porque eu sei que muitos de nós, já perdemos coisas que não precisávamos perder. Já vivenciamos coisas que não precisávamos. Nós não precisávamos. Está lá o profeta. Eu bem sei os pensamentos que tem a respeito de vós pensamentos de paz e não de mal, certo? para que eu possa dar a vocês o fim que vocês desejam. Deus está dizendo: Eu sei que você quer o melhor para você. Eu sei que você tem a seu respeito pensamentos de paz e não de mal. Eu sei o que você quer para o seu casamento, eu sei o que você quer para os seus negócios, eu sei o que você quer para sua profissão, eu sei que você quer o melhor para você. Então vamos fazer o seguinte, eu vou entrar na sua vida com você, para dar a você exatamente o que você quer. O grande problema de formarmos essa parceria é que, provavelmente, como diz Elias Dantas, você vai roer a corda. Você vai começar a agir de forma nociva, sabotadora, tentando sabotar seu próprio sucesso. O sucesso do seu casamento, o sucesso dos seus filhos, o sucesso do seu negócio, o sucesso da sua caminhada cristã. Essa é a história. Não estou aqui como advogado do diabo, mas eu te digo com toda certeza: o maior inimigo que temos não é ele, porque o aliado que temos é muito maior que ele. Então, nosso problema não é o diabo, nosso problema é o pecado. Pecado e diabo são duas coisas diferentes, certo? O que é o diabo? O diabo é alguém que busca se aproveitar do pecado para nos tirar da presença de Deus, é só isso. Se você quiser viver com o pecado na sua luta, Contra o pecado, isso chama processo de santificação. Por isso que a Bíblia diz: sem santificação ninguém verá a Deus. Se você viver num processo de santificação, você vai ter uma luta com o pecado, mas não com o diabo. Com o diabo luta. Quem entra no caminho dele Porque segundo a Bíblia Os anjos do Senhor acampam-se Ao redor daqueles que o temem E os livras E o diabo está ao derredor Nessa disposição Eu e você no centro Os anjos do Senhor dando cobertura E o diabo Tentando aproveitar De algum desejo Pecaminoso É só isso potencializar o diabo e dizer que ele entra na sua casa, entra na sua família entra nos seus negócios, entra na sua igreja, entra aqui e entra ali, e entra lá ele é seu parceiro vamos sair daqui hoje para viver uma vida extraordinária ao lado de quem? ao lado de Deus que tem toda a autoria é só isso você pode ficar de pé nesse momento A joia possibilidade não tinha, mas a mulher pediu. Eu vou fazer porque vocês estão aqui. Eu faço o um anúncio já já. Eu queria que você fechasse seus olhos. Feche seus olhos e eu quero orar. Feche seus olhos. E eu quero perguntar a você: será que hoje você não está precisando tomar uma decisão? Deixa eu te falar: você não vai conseguir tirar Jonas sem Deus te dar forças para que isso aconteça. Porque, até <laughs> para tomarmos a decisão certa, o impulso é nosso, mas a força vem de Deus. Porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Como pois invocarão aquele em quem não creem? E como crerão naqueles de que não ouviram? E como ouvirão se não há quem pregue? E como pregarão se não forem enviados? Como está escrito? Quão formosos os pés dos que anunciam o evangelho de paz, dos que trazem alegres novas de boas coisas. Mas nem todos têm obedecido ao evangelho, pois Isaías diz, Senhor, quem creu na nossa pregação? De sorte que a fé é pelo ouvir, e ouvir pela palavra de Deus. Romanos capítulo 10, versículo 13 ao 17.